Fala, fala, rapaziada! Tudo beleza? Sejam bem-vindos ao meu canal, me chamo Álvaro Lemos. E hoje estamos em um corre. Tô empolgado com minha motoca, super apaixonado. E vamos aqui em um brother, Helry, que faz escapamentos e ponteiras aqui em Salvador. Tô sendo bem recomendado por ele. Orcei em outro aqui, o cara me cobrou 1.200 conto no escapamento completo, eu não perguntei ponteira. E aí eu orcei nesse Helry. Pela conversa minha com ele no telefone, ele se apresentou mais interessado em vender do que o primeiro, que além de achar caro, muita estrelinha. Então, estrela pra mim só no céu. Então estamos indo lá, é pertinho, o GPS tá aqui batendo, menos de 10 minutos. Acompanha aí. Com ele eu vou fazer só a ponteira, acredito eu, porque a minha ponteira aqui ela tem um abafador, né? E eu conversando com os brother, falou: Álvaro, ó, se você fizer escapamento total, não vai fazer muito efeito, vai ficar mais caro. E se você trocar só a ponteira, vai fazer o mesmo efeito. Além, os brothers falando, e também você tem a chance de mexer na sua ponteira original, tirar os abafadores. Aí eu não aprovo, eu não sou a favor. Quando eu quiser pegar uma viagem na qual seja um encontro de moto, que eu nunca fui, todo mundo fala que tem muita fiscalização, então eu não quero pagar pra se lascar, né? Então vamos embora, vamos ver Helry ali, ver quanto é que ele cobra. Os caras falaram que o trabalho dele é bom. Ele já fez para uns 4 Ducatis que a gente conhece aqui, fora as Harley, fora as motos menores. Então o cara tem uma boa referência e quer vender, quer trabalhar, que é o mais importante. Se não quisesse trabalhar, não me chamava pra ir lá agora, dar uma volta, dar uma passada lá. É isso aí. Eu tô disposto a deixar, inclusive, o meu escapamento já lá e me picar sem escapamento pra casa. Escapamento não, ponteira. Se ele quiser tirar medida, se ele quiser fazer alguma coisa, já deixa o meu lá e vou pra casa sem nada. Só pra dar uma animada nessa cidade, dar uma de malvadão. É nada. Malvadão só se arromba. Mas é isso aí. Acompanha aí, quando eu estiver chegando lá eu aviso. Eu ligo novamente. Fui. É, papai. Eu achei que ia ficar um pouco mais barato do que uma ponteira dessas empresas famosinhas, né, no meio de moto custom. Quem disse, irmão? Tão cara quanto? É a Zorra. O primeiro que me cobrou 1.200, ele me cobrou na moto, no escapamento todo. Chegar em casa agora eu vou falar com ele e ver se ele faz só a ponteira. E esse daí me cobrou 1.200 só nas ponteiras. 1.200 conto.
Quando eu falei pra ele que não dava, ele baixou pra R$900, só as ponteiras. Irmão, você baixar de 1.200 pra 1.100, eu entendo. Mas você tirar R$300 em 1 minuto, em 30 segundos de conversa, aí pra mim que sou vendedor também, pode tirar mais, entendeu, velho? Então... E outra coisa, eu nunca gostei desse negócio de ficar barganhando preço, desconto, nunca. Eu chego, sento na mesa de um negociador e já dou logo o preço. Ó, o meu valor é X, ponto. Ah, velho, aqui já tá no preço tal. Eu prefiro negociar dessa forma. Por isso que 99,9% dos orçamentos que vem pra mim eu fecho. Eu jogo claro. Eu não vou depois de 10 minutinhos de fazer tudo não. Mas é isso aí. Vou negociar ainda com outro que me cobrou na descarga toda, ver se ele faz mais de conta. Se ele não fizer, eu acho que eu vou pegar com Varda mesmo, o bruxo, que ele tem um cupom de desconto e sai por 950. E vamos ver o que é que dá. Não, papá, mas que eu quero agora mexer nesse som, eu quero de qualquer forma. Então vamos embora e segue o líder.